Safado. O Carlos. Japonês. Ele tá no Discord? Dago. Pode começar? Uhum. Dago. Pode começar? Uhum. Mulher. Ele, vocês entraram em três. Quem que não vem? Ah, tinha que ser o mobile, mano. Certeza que tava entrando no Discord. Mulher. Que é um tal de... Era um tal de Iago? Por que você tá com a mesma roupa que eu, Kate? Você que tá com a mesma roupa que eu. Não. Se eu soubesse, eu deixava a Giovanna jogar. Gago. Passa a cara dos caras, Gago. Se eu soubesse. Tem cara que não morre. Não, lá na barra. Você viu meu vídeo, né, velho? Aham, uhum. Ficou muito engraçado, mano. Tem cara nas costas aqui, ó. Ah, mano, os caras ficam esperando eu tirar, mano. Mas ele só morre. Ó, o mobile entrou. Boa, Gago. Jogou muito. Deu bem um, você. Tá salvando. Salvo, acho que salvou. Mas toma uma bala. Fica esperando só sem mais, ó. Tô ligado, não tem jogo, não tem nada. Puta que pariu, mano. Tô ligado aqui. Os caras ficam me marcando. Tô ligado, não tem jogo. Não. Me ajuda, mais um. Deixa eu ajudar, você nos gel. Seu lixo. Não, vale. Piedade. Cuidado, cara. Eu sou meu moleque, esse negócio. Tá na minha pedra. Deu bem um, só tá o último. Merda. Foi triste.